screen. Neutralizado. Vamos! Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Vai ser divertido.
vai cair em breve. Um aliado foi eliminado. E lá vamos nós. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Isso vai.
Killing spree inimiga. Torre foi destruída. É atenta. E lá vamos nós. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Double kill, inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi destruído. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ah!
Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill. Eliminado.
destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Isso vai ser difícil. O inimigo foi eliminado. Enfurecido. Neutralizado. Sua equipe destruiu o mundo. Nenhum foi eliminado. Sua equipe destruiu o inibidor. Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu o motor. Vitória!